Oi, tudo bem? Aqui é o Vilmar Gusberti e eu estou de volta com mais um vídeo da série Guitarra Iniciante. E hoje eu vou dar aqui algumas dicas para os guitarristas iniciantes. Eu vou procurar responder aqui alguns dilemas que eu vejo que geralmente os guitarristas iniciantes têm e alguns que às vezes eles nem sabem que têm. Mas antes de começar, eu quero te convidar para se inscrever aqui no canal e clicar no sininho para ativar as notificações. Bom, depois de muitos anos dando aulas para guitarristas de vários níveis, né, e muitos deles também iniciantes, eu percebo assim que existem dois principais dilemas para os guitarristas iniciantes, mas também para guitarristas que já tocam. O primeiro deles é o que estudar, e o segundo é como estudar. Na verdade, o primeiro, o que estudar, é uma coisa que geralmente as pessoas pensam e se perguntam, e perguntam para mim, inclusive. Agora, o segundo dilema, que é como estudar, infelizmente, muitas vezes nem passa pela cabeça dos guitarristas mais iniciantes, porque como eles são mais inexperientes, eles ainda não sabem que existem formas mais eficientes de praticar e formas menos eficientes. Que existem formas de praticar que levam a pessoa a evoluir e formas de praticar que podem levar a pessoa a criar alguns bloqueios até, a ficar estagnada e não conseguir evoluir, ter muito mais dificuldade para conseguir tocar as coisas. Bom, mas nesse vídeo aqui eu vou começar falando sobre o primeiro dilema, que é o que estudar. Para todos os guitarristas, independente do nível em que cada um se encontra, eu costumo sempre dividir o estudo em quatro áreas. São elas o repertório, a técnica, a teoria e a percepção musical. O repertório é o conjunto das músicas que o guitarrista vai aprender a tocar. E a escolha das músicas certas para o nível atual do guitarrista é fundamental. Por isso que é sempre importante a gente ter ajuda de um professor, por exemplo, tá? A técnica inclui todas as habilidades necessárias para a gente conseguir tocar o que a gente quer. Inclui, por exemplo, coordenação motora aqui dos dedos, a forma de segurar a palheta ou de tocar com os dedos, se for o caso. A postura, como que a gente está segurando a guitarra, a consciência corporal, a gente perceber como que o nosso corpo está funcionando enquanto a gente está tocando, né? E existem as técnicas específicas para a gente conseguir se expressar na guitarra ou para conseguir fazer soar mais bonito o que a gente vai tocar. A teoria musical é fundamental para que a gente possa entender o que a gente vai tocar e facilita muito quando a gente vai aprender as músicas se a gente já sabe como que pode ser a estrutura dessa música, qual escala ela está usando, quais acordes podem ter uma música dependendo da tonalidade em que ela se encontra. Então, saber teoria musical ajuda e muito também para a gente aprender a tocar as músicas que a gente quer. Porque se a gente vai aprender a tocar um solo e a gente já conhece aquela escala, já estudou ela antes, né, a escala em que aquele solo foi construído, fica muito mais fácil a gente conseguir aprender a tocar aquele solo específico. Mas também, com a teoria, a gente consegue criar, a gente consegue improvisar, compor e tudo mais, tá? E a percepção musical ou a percepção auditiva é a nossa habilidade principal, na verdade, que é a gente ouvir algo e conseguir imitar isso, conseguir reproduzir, conseguir memorizar o som daquilo que a gente está ouvindo na nossa mente para poder reproduzir. Então a gente vai ouvir, por exemplo, um riff de guitarra e o som desse riff tem que ficar na nossa cabeça, né, na nossa memória, para que a gente possa imitar o ritmo dele, por exemplo. E essa percepção, ela está o tempo todo sendo desenvolvida quando a gente está aprendendo uma música, está tocando um exercício de técnica, ou ainda quando a gente está estudando algo da teoria musical na guitarra e ouvindo o que a gente está tocando. Então, sempre que a gente está escutando algo que a gente está tocando, a gente está desenvolvendo a percepção auditiva. Mas existem exercícios específicos para desenvolver mais ainda. E isso é uma habilidade necessária também se você quiser aprender a tirar músicas de ouvido, por exemplo. Ou se você quiser conseguir improvisar melhores solos no futuro, ou compor. Essas quatro áreas que eu expliquei são interligadas e interdependentes. Quer dizer que eu preciso desenvolver uma para conseguir desenvolver a outra também. A gente precisa ter um equilíbrio nisso. Por exemplo, para conseguir tocar as músicas que eu gosto, eu preciso ter uma técnica adequada, uma técnica no nível exigido por essa música. E então eu preciso desenvolver essa técnica através de exercícios. Só que para praticar os exercícios de forma correta, eu preciso, por exemplo, aprender a usar um metrônomo,
saber qual é a divisão rítmica. Muitas vezes os exercícios são baseados em escalas, e daí eu preciso saber também um pouco da parte teórica. E para poder tocar a música no tempo certo, tanto treinando com o metrônomo, quanto depois tocar a própria música, né, em cima de uma base ou junto com outras pessoas, eu preciso também ter uma boa percepção auditiva, senão eu vou tocar fora do ritmo. Então eu preciso desenvolver essas quatro áreas de forma equilibrada. Mas se você está começando agora do zero, inicialmente você pode priorizar uma dessas áreas, que é o repertório. Então você deve começar já procurando aprender a tocar músicas. Podem ser riffs ou canções com acordes, ou as duas coisas, tá? Só que você precisa escolher músicas adequadas para quem está começando, adequadas ao seu nível técnico. Porque se você escolher uma música muito difícil, para a qual você ainda não esteja preparado tecnicamente, você vai encontrar muitas dificuldades e não vai conseguir, vai demorar muito e vai acabar desanimando. E para te ajudar nesse início e mostrar sugestões de músicas que você pode começar a aprender a tocar, e também para falar um pouco sobre a técnica, a teoria, a percepção musical e sobre como estudar, eu estou preparando o intensivo, onde eu vou falar sobre todos esses temas, vou aprofundar mais eles e vou passar vários exemplos de riffs e músicas que você já pode começar a aprender a tocar, mesmo que você nunca tenha pego uma guitarra na mão. Então, durante o intensivo, você já vai começar a aprender a tocar as suas primeiras músicas. E você vai entender melhor tudo sobre essas quatro áreas que eu expliquei. Vai saber o que você precisa praticar em termos de exercícios, vai saber mais sobre postura, vai saber inclusive a ordem dos conteúdos de teoria musical para você estudar no futuro, por exemplo. E tem mais, esse intensivo é online e 100% gratuito. Mas para participar, você precisa se inscrever acessando o link que está aqui na descrição e também aqui no card do vídeo. Então aproveita essa oportunidade, acessa o link, vê lá todos os detalhes sobre o intensivo e se inscreve para participar. E se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Dá um like, escreve o teu comentário aqui, diz o que achou. Se tiver alguma dúvida, escreve aqui também que eu vou procurar responder todas as perguntas, tá? E se você quer me ajudar a levar esse meu trabalho para mais pessoas, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Por hoje é isso, um grande abraço e até o próximo vídeo.